E o Aranhaverso? É canon no multiverso ou não? Depois da vinheta a gente conversa sobre isso. Segura aí! Olá, sociedade de consumo pop! Estamos de volta, esse é o Mais Uma Coisa no canal 4 Coisas. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. E mais uma vez eu peço a você, seja membro desse canal, que os membros desse canal estão concorrendo ao Cavaleiro de Ouro que vai para sua casa, se você for membro. Também os membros desse canal concorrem a encadernados semanais, sempre às terças-feiras, na nossa live, é sorteado um. Boa sorte, seja membro e também vem pelo WhatsApp. Bora falar de Aranhaverso, porque estão chegando informações, estão chegando conclusões e críticas dizendo que, oficialmente, o Aranhaverso, através do Aranhaverso, oficialmente se coloca dentro do cânon do UCM. Tem até mesmo rumores de que Guerras Secretas, aquele que promete ser um maxi crossover multiversal, o clímax da saga do multiverso, Guerras Secretas, vai ter a presença de Homens-Aranha animados, saídos diretamente desse filme. Vamos aos poucos, primeiro falar de canon no multiverso. Canon no multiverso é uma expressão que não faz sentido, porque ela é contraditória. O que é canon? Canon é o imutável. Canon é o cravado na pedra. Canon precisa ser desse jeito sempre, canônico. Já multiverso é a celebração das possibilidades infinitas, onde tudo pode mudar, tudo pode acontecer. O seu personagem favorito pode ser um gato, pode ser um jacaré, pode ser homem, pode ser mulher. Daí, canon é o imutável. Ele tem que ser imutável para ser canon. O multiverso, ele tem que ser mutável. Ele tem que ser camaleônico para ser multiverso. Senão os universos são todos iguais. Não faz sentido falar em canon do multiverso. Assim que você fala canon do multiverso, você perde o sentido das palavras. Elas são opostas, elas são contraditórias, elas são paradoxais. Daí, quando você começa a fazer essas conexões, você transforma em canon tudo. E quando tudo é canon, não existe mais canon. É o que eu faço a brincadeira do Bat-Dedé há anos nesse canal. Ah, o Batman do Robert Pattinson, ele é canon no multiverso, porque ele faz parte dos muitos universos DC, certo? Certo. Quer dizer que ele é canon no DCU? Não. Ele é parte do multiverso DC. Pode ter um crossover? Pode ter um crossover. Isso faz ele ser canon? Não. Porque ele é uma variação do mesmo personagem. Então não faz sentido falar em canon do multiverso. Não faz sentido, são contraditórios. Sabendo isso, e agora vou dar um spoiler de Homem-Aranha através do Aranhaverso, vem as participações de Homem-Aranha, de Tobey Maguire e de Andrew Garfield. Eles estão no filme, são imagens de arquivo que aparecem no portal apenas para exemplificar que o Homem-Aranha tem momentos canon. O que significa? Momentos imutáveis, momentos que não podem ser alterados, como a morte do tio Ben e a morte do Capitão Stacy. Beleza, você percebe aí que uma coisa é canon, outra coisa é multiverso. Os eventos canônicos não podem ser mudados e nem evitados. Andrew Garfield e Tobey Maguire também estão no Homem-Aranha, sem volta pra casa. Mais uma vez eu falo, quer dizer que tá canon no UCM, os dois Homem-Aranha da Sony? Não, não é canon, é multiverso. O canon é o Tobey Maguire. E cada um tem seu canon. Cada um tem sua história. Aparecer na animação da Sony e no filme da Sony, os mesmos personagens não se tornam parte do mesmo canon. Vou fazer uma alegoria aqui com as peças de Lego. Imagina dois kits de Lego separados. Os dois têm uma peça de quatro pontos vermelha. Todos os dois têm a mesma peça. São, né, são duas peças, mas elas são iguais. Essa criança pode montar um carro. Essa criança pode montar uma casa com a mesma peça vermelha, que pertence a ambos, é de direito de ambos,
mas pode ser montada de forma diferente. E a casa e o carro não se pertencem. São universos diferentes. Portanto, na minha análise, falando aqui uma conversa bem nerd sobre multiverso, ter personagens em um e outro só significa que esses personagens são de propriedade do estúdio. A Sony tem os direitos sobre o Homem-Aranha Espetacular e o Homem-Aranha, do Sam Raimi. E ela pode usar essas peças como ela quiser, onde ela quiser, na imaginação que o autor quiser. Então eu, como Chris Miller e Phil Lord, imagino usar essas peças assim, na minha história de multiverso. Já eu, live action, pretendo usar essas peças de forma diferente. É isso que acontece. A Aranha Verso em Guerras Secretas, por ser multiverso, é possível que apareça? Possível é. Eu não acho provável. Porque isso exigiria liberações da Sony que talvez a Disney não tenha interesse de fazer. Porque esses personagens são de propriedade Sony. A Sony teria que liberar. Teria que ir junto com o pacote Tom Holland. Tom Holland eu acho que participa de Guerras Secretas. E para o Tom Holland levar alguma coisa do Sonyverso, teria que ter outro contrato, outra cessão de direitos, outras trocas de personagens. Eu não sei se a Disney estaria disposta a isso para fazer um fanservice. Não acho que isso vai acontecer. Eu continuo apostando que Guerras Secretas vai lidar com um conflito de dois universos apenas. Não vai ser uma doideira de um monte de universo aparecendo. Tá? Então, calma, baixa a bola, que é provavelmente a gente vai ter incursão de dois universos só. Não vai ter uma bagunça de universo tudo de lado. Já o Aranha-Verso tem lá o Donald Glover, que é um personagem que aparece também no live action. Quer dizer que é canon? Não. Quer dizer que é multiverso? Com certeza. E é por isso que a tiazinha lá da loja do Venom aparece no Aranha-Verso também. Porque é multiverso. O multiverso permite tudo. Poderia aparecer o Homem-Aranha japonês. E se você considera que todas essas referências são canon, não existe mais canon. A palavra canon perde completamente o sentido. Daí eu acho importante a gente, antes de discutir se vai ter Guerra Secreta, se vai aparecer, se não vai aparecer, quem vai aparecer, é importante deixar claro que multiverso é uma coisa, canon é outra. E a palavra canon do multiverso é uma contradição em termos. E é isso que eu queria conversar com vocês. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Daqui a pouco eu tô de volta com mais assunto da cultura pop. Depois da vinheta vão aparecer opções do canal pra você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.